Interno. Ok, vamos ver se agora estamos ouvindo. Mas teste de som. Teste de som. Vamos lá, talvez agora o pessoal consiga ouvir. Dá para ouvir agora? Eu acho que o meu fone de ouvido assumiu o microfone externo, alguma coisa assim. Deixa eu ver aqui. É, não, o microfone está bugado, não. É que, na verdade, isso já não é mais o microfone, entendeu? E eu troquei de headphone porque o outro que eu estava usando estava. Eu tenho um que é mais para surrar mesmo, porque o outro estava. Eu não quero gastar ele, porque tem esse problema da espuminha aqui. Até pedindo mais uma vez, se alguém souber onde eu posso conseguir essa espuminha do protetor auricular do. É porque o fone está sendo descontinuado, o fone da COS que eu uso, e aí eu não tenho as almofadinhas aqui. Eu vou tentar ver se eu consigo almofadinha, talvez, de outro fone, mas um fone qualquer desse que a gente compra em lojas eletrônicas e botar nele. Bom, então, o pessoal que está entrando agora, quem é meu aluno já sabe, esse segundo componente que eu dou no Centro de Cultura, Linguagem e Tecnologias Aplicadas da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, onde eu trabalho, esse segundo componente chama-se Estudos da Performance. É uma optativa que eu ofereço para o curso de Tecnologias das Artes do Espetáculo, Tecnólogo das Artes do Espetáculo, se quiser. É um curso que forma cenógrafos, figurinistas e cenógrafos, figurinistas e iluminadores. Não é um curso propriamente de artes cênicas, mas é também, né, no sentido de que ele também discute essas questões. E aí eu tenho algumas optativas propostas lá, e dentre essas optativas inclui-se a optativa de estudos da performance. E o próprio dar aula, também só dei uma aula para esse pessoal, o próprio de dar aula de estudos da performance já é começar explicando o que é estudos da performance, que seria esse campo de conhecimento, e por isso a gente tem que explicar o que é performance, né? Talvez alguns que estão aqui já tenham ouvido muito falar essa história, mas, na verdade, essa é uma questão que não é tão simples assim. Aliás, essa é a questão que vai dominar todo o nosso curso. E eu já expliquei para o pessoal que é aluno, já expliquei que essa questão de estudos da performance é. Eu esqueci de botar o meu time de 30 minutos. Eu vou aproveitar que eu vou interromper daqui a 30 minutos e aí eu já vejo como é que está essa história do som, se está ruim ainda ou se está melhor. Aproveitando essa situação, não, eu ia falar outra coisa. Eu ia dizer o seguinte, que os meus alunos de estudos da performance já tiveram pelo menos uma aula comigo, né? Essa seria a de hoje, seria a segunda aula, nós não podemos estar presentes, está todo mundo trancado dentro de casa. Então, o que eu estou fazendo é tentar minimizar essa impossibilidade de encontro nossa, que é muito prazerosa, evidentemente usando recursos que não conseguem dar conta todas as possibilidades. Mas, ao mesmo tempo, discussão de performance é uma discussão também que se favorece e se orna, vamos dizer assim, das possibilidades que você tem ao fazer uma coisa dessa em casa. Então, na aula passada, eu deveria ter levado, que era o que eu tinha me programado a princípio no primeiro dia de aula, desculpe, gente, estou mexendo um pouco a câmera. Me programado para levar um material que me foi generosamente dado por uma ex-aluna minha, Tigresa, que mandou
imprimir esse material e me deu. Parte dele está aqui bem atrás de mim, que é um mapa chamado Performance Art Context. Esse mapa também está disponível na internet, né? Tem um endereço na internet que você consegue, se você digitar simplesmente Performance Art Context, você vai acabar chegando lá no Performance Art Context from Gerhard Dirmoser, que é o cara que, junto com o Boris Nisloni, né, são dois artistas ligados à performance. Boris Nisloni, muito atuante, é um artista já velho da performance. Ambos estão puseram na internet este endereço que eu acabei de postar aqui, que onde se encontra esse mapa em alta resolução que gera pranchas, como essa que está aqui atrás de mim, que a minha amiga fez a gentileza de me dar. Foi, estou falando de você, Tiki, você me deu esse presente fabuloso, foi imprimir aqui essas pranchas do Performance Art Context. Eu ia levar isso na aula passada e esqueci. Aquela prece de várias coisas que você precisa levar, primeiro dia de aula e tal, acabei esquecendo. E então eu estou trazendo aqui, isso, meu propósito futuro é fazer uma outra impressão, a Ti sabe disso, fazer uma outra impressão disso no material que possa ser meio que lambe-lambe, né, colado lá no Secult. E esse aqui eu vou fazer, esse ainda é um improviso aqui, mas eu vou fazer uma prancha e ele vai ficar como um quadro mesmo montado. Ele forma, vocês podem ver lá no endereço, cada um desses gomos forma um círculo imenso. E isso é o trabalho gigantesco que esses pensadores e artistas fizeram para mapear, é uma tentativa de mapear todo o contexto da arte da performance e as várias áreas onde essa arte se produz. Então, por exemplo, bem aqui atrás de mim tem uma área, não vai dar para vocês verem aí, está aqui, que diz assim: video performance, film performance, TV performance, está em inglês, né? Ainda não houve a tradução. Parece que tinha alguém que estava traduzindo isso para o português. Seria fabuloso. Eu já pensei em fazer essa tarefa, mas eu sou muito ruim de cumprir prazo. Pode ser que eu escangalhasse essa coisa. Se alguém já estiver fazendo, deve continuar fazendo, porque a gente precisa disso, né? Uma versão disso em português seria fabuloso, inclusive feita no Brasil, acrescentando elementos a esse diagrama que a gente pode acrescentar aqui no Brasil. Mas, enfim, aí está ali, TV Performance. Então, eu resolvi botar isso aqui, não só porque aqui está Performance Art Context, e aí está embaixo Performative Approach in Art and Science using the Example of Performance Art. Abordagens performativas em arte e ciência, usando o exemplo da arte da performance, que foi então esse trabalho feito pelo Gerhard Dirmoser e Boris Nisloni, um pôster. Como a gente faz pôster em congressos científicos, eles fizeram esse pôster, só que é um pôster enorme. Aí a Ti me falou, inclusive, que numa exposição recente do Boris Nisloni, na exposição que ele fez, ele colocou esse diagrama no chão, fazendo um tapete. Realmente, se conseguisse uma nível de qualidade de reprodução, de resolução da imagem maior, daria para fazer um piso. Isso ficaria muito interessante. Por que que isso é tão interessante assim? Por que que você está falando tanto disso? Porque nesses gomos, e aí precisaria um tempo para comentar isso, né? Nesses gomos, mas eu vou voltar isso em outras lives que eu venha fazer. Se essa história do coronavírus demorar, tomara que não, né? Mas seria, aí eu posso fazer isso, explicar como é a lógica de construção disso aqui. Cada um desses gomos, por exemplo, refere-se a um tipo de abordagem. Então,
a visão filosófica e a visão dos estudos da arte da performance. Os estudos teatrais, visão dos estudos teatrais, a visão teatral. Aqui, a visão de conteúdo, e aqui a visão mítica, mitológica. Aqui, a visão mágica, a visão da transformação, a visão terapêutica e a visão dos disability, que eles chamam, né, as pessoas com qualquer incapacidade. Aqui, a visão sociológica, a visão social. Aqui a visão teológica, antropológica. Então, essa é uma parte que a gente já vai falar daqui a pouco, que é justamente a parte que o Marvin Carlson vai falar. Performatividade como visão, discurso da visão, a arte da performance, a visão pragmatista, a visão do role, do desempenho do papel, né, do role-playing, do RPG, né? Mas não RPG jogo, RPG no sentido role-playing mesmo, de representar um papel. Depois ali a visão fílmica da TV, que eu falei, a visão processual, e mais adiante a visão temporal, a visão da partitura,